Salve galera do canal, e aí, tudo certo? Bacana? Certinho galera? Então galera, deixa eu falar pra vocês uma parada muito legal aqui. Tá aqui na minha garagem aqui, o meu amigo Robério aí. Robério, beleza? Fala aí do seu canal aí, Robério. Beleza rapaziada, tudo bem aí com vocês? Vim aqui ó, visitar meu amigão Ivan aí, né? Vim da Bahia aí, tava na Bahia, mano. Fui dar o pulo pra ver minha família aqui em São Paulo e aproveitei pra vir aqui visitar o amigo, né? Aí, porque cara, gente fina, me ajuda sempre aí. Da hora. Com os vídeos dele aí. O cara manja muito. A gente manja demais. A gente aí. É pobre e desenrola mesmo, né, Robério? É verdade. E eu vim aqui pegar umas dicas também com ele. Legal, também. Tem o meu Fusquinha lá, né? Uhum. Como alguns de vocês aí do canal também sabem lá. E ele vai me dar uma ajuda aqui também com o meu carburador aí. Sim. Também, né? Mas é isso aí, galera, né? Aqui manja, aqui entende, é isso aí. Né? Precisou aí, pode vir aqui que é firmeza. O cara manja mesmo, não tem enrolação nenhuma, é tudo na sinceridade, né? Tudo aí correto mesmo. É chegar e trazer aqui, eu posso ter certeza que você vai sair com seu Fusca aí, top vai mesmo. Vai ficar bacana, né? Bacaninha mesmo. Né? É isso aí. E é isso aí. Da hora, Robério, mano, é mil anos que assisto o canal dele aí, um cara esforçado pra caramba, mano. Tem, assim, faz com vontade, entendeu? Tipo assim, né? Eu faço, a gente faz porque gosta, entendeu? With the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Eu trouxe o carburador do Fusca aqui, o dele, mano, muito legal e interessante até, que garanto que muitos de vocês aí tem algum problema parecido, que é ele ficar vazando combustível por aqui. Dá pra ver aí que ele tá até manchado aqui de gasolina. E ele pingava até no reto, né, Robério? Ele pinga no reto. Eu paro ele, qualquer jeito que eu parar, ele pinga, né? Eu já tentei regular tudo direitinho aí, mano. Mas fica pingando, né? É, fica gotejando. Mesmo, goteja bastante aí. Certo. Aí agora aqui, galera, eu vou desmontar ele. Desmontar o carburadorzinho aí. A gente vai ver quais são os possíveis motivos dele ficar gotejando, né? Porque nem eu falei pro Roberto, às vezes, mesmo não tendo folga, que nem no caso aqui, ele tem uma folga aqui. Ah, mano, mas a folga que tá fazendo ele ficar vazando aqui, certo? Então você concorda que se não tivesse a folga aqui, ele não ia passar o combustível para fora, mas ele ia ficar continuando gotejando e caindo aqui por dentro, certo? Então agora aqui eu vou desmontar ele. Antes disso, eu vou fazer aquele teste maroto. Aquele teste lá que tem que sempre ser feito, né, galera? Você vira ele de ponta cabeça aí. E sopra, que nem no caso aqui do seu tá vazando, entendeu, Roberto? O dele, galera, o que que tá acontecendo? Eu virei ele de ponta cabeça. Eita, aí tá travado, parece. E virei de ponta cabeça e ele continuou soprando. Isso aí é errado, porque na hora que vira de ponta cabeça, Roberto, ele já tem que logo travar. E não tá acontecendo aqui no caso. Beleza? Então é isso. Vou desmontar ele aqui, mostrando pra vocês aí. Já fiz alguns diversos vídeos aí. Um grande abraço pro meu amigo, o Jack013, também já esteve aqui na garagem. O amigo Pedrão. Eu mandei uma mensagem pro Pedrão, falando Pedrão, que você ia vir aí. Pedrão é bacana de verdade. Aí. Ele tá fazendo um resgate agora. Ele falou. Ele, mano, eu tô fazendo um resgate. Com certeza vai pegar um outro carro pro canal lá. É um abração Pedrão. Aí pro o Jack e o Pedro. O Jack também e o Pedro. É demais os caras. Esse cara é fenomenal. E é da hora, e eu tive o privilégio de ter esses três caras aqui no canal, aqui na minha garagem. Isso aí é fantástico de verdade. É um privilégio pra mim, né, tá aqui hora. Também, né? Mas é a isso. Recepção aí sua é aí nóis, também. Mano. Tamo é só tem a agradecer, né? Sim, muito sim, grato claro. Mesmo aí. Opa. Pra tudo que você faz na ajuda. E o serviço seu, né, cara? Sem assim comparação, a gente né? Desenrola, né? O cara é top, mano. Da hora. Tem o que falar. Cara, quando é top mesmo. Ah, ele faz hora. Com amor mesmo. Vamos que vamos, então. Já a gente vai lá na SSR. Esse site que vocês estão vendo aí, a gente vai lá dar uma olhada, ver as peças lá e tal. Beleza? Aí vocês vão acompanhando aí. Então galera, desmontei aqui o carburador aqui já. Desmontei algumas partes dele aqui. Vou também desmontar essa parte aqui do diafragma. Só que eu encontrei aqui uma paradinha bem interessante. Aí aqui galera, peguei a câmera do celular. Aqui do celular é mais bacana, né? Olha lá, ó. Ele tem um fiapinho, mano. Puta. Você vai ver um fiapinho, olha lá, olha lá. Ó, caramba, o celular é embaçado.
Tá vendo o fiapinho ali? Tá tampando a passagem de combustível. Às vezes a pessoa fala, ah, mano, ele tá morrendo toda hora e não tem ideia o que que seja. E é só isso, entendeu? Só um giglezinho desse aqui entupido já faz total diferença, né, Roberto? O negócio fica morrendo. Tá o meu amigo Ronaldo Todd aqui, ó. Esse aqui é meu parça, mano. Olha aí, ó. Nossa, e aí, galera? Ronaldo tá sempre aí nos vídeos aí. Logo mais o Ronaldo vai estar tá passando por aí. Ronaldo, ele... Quem é? Nem sabe. Mas é isso, entendeu? Aí agora eu vou também desentupir essa parada aqui. Vou trocar também essa boia aqui, ó. Essa boia não, essa agulha. Eu tenho bastante aqui. Agulha, vou trocar o diafragma aqui do carburador, entendeu? E é isso. E eu tava achando estranho que ele também mudou bastante o ângulo da boia aqui, né? Isso aqui é uma regulagem que faz e tal. É, aí eu vejo o que, que vai ser melhor aqui. Mostro pra vocês aí, tá bom? Então, galera, aqui é o seguinte, mano. Já chegamos da SSR, a gente foi lá comprar. Compramos um jogo de junta básico aqui. É esses da Branil aqui. Legal pra caramba, eu curti, mano. A espessura dele, um papel bom. E vou colocar aqui, né? Aí eu também vou colocar aquelas juntinhas de papel que vai na lateral aqui. Já coloquei o líquido ali só pra ver se tava dando, injetando e tal. Beleza, agora aqui eu vou só colocar esses papelzinhos aqui, colocar ali, fechar direitinho e verificar a agulha, mano. Que a agulha dele aqui, a agulha não, é o injetor dele aqui, ó. Entendeu? Tá aqui. Aí eu vou ajustar ele direitinho pra ele ficar bem fixo aqui, pra ele não ficar vazando e tal. Terminei de montar aqui, ó, essa questão do injetor e tal. Expliquei pro Roberto aqui que ele tem que estar sempre... Eu procuro, né? Deixar sempre na direção exata. Aqui, ó. Ele injetar bem no meio entre a borboleta, entre a borboleta aqui e a camisa. Entendeu? Deixa eu virar aqui, ó. Essa borboleta aqui, ó, galera, ó. Não sei se vai na câmera, ó. Quando abre aqui, ó, a ideia é ele passar bem no meio dela, tá vendo esse vão daqui de cima aqui, ó, ele passar o jato bem no meio ali, não pegando nem na parede, nem muito menos na borboleta. Isso aí ele dá um resultado bacana de verdade, e é o que tá injetando aqui, ó lá, ó, tá vendo? Não vai pegar no vídeo aí, mas tá do jeito que tem que ser. Né, Roberto? Roberto falou verdade. Que não, ela não injetava desse jeito, né, Roberto? Ah, não, nem a pau. Agora vai, agora ele... Ela não injetava e não injetava certinho nada, sim. Era pegando nos cantos ali. Só pegando nas agora... beiradinhas, agora não mais, agora ele tem que ser o jeito que tem que ser, né? É, agora ficou top agora. Sim, agora eu vou dar um serviço aí de primeira mesmo. Aí vai e manja, cara. Só quem manja mesmo pra fazer esse serviço aí. Pra fazer, né, Roberto? Entender aí e fazer o serviço pra cá. Aí agora eu dei uma limpeza no giglezinho dele. Lembra que eu mostrei pra vocês que estavam com furado? Tava com furado, ó. Tava entupido. Aí aqui também é misturar combustível. No caso da dupla carburação, não tem esse aqui. Ele vai interno lá. É um rolezinho pra fazer. Tem deles, galera, que ele vem tampado o fundo. O fundo dele aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Ele vem tampado. Aí o que acontece? Ele é mais pro 1300, entendeu? No caso 1300, ele vem tampado. Só que assim, a eficiência é pouca, né? Aí agora quando você abre assim igual esse do carburador do Roberto aqui, é de boa, mano. Você consegue ter um desempenho bom, estando tudo bem limpinho. Que nem eu falei, eu limpo com o cara 80, olha como é que ele fica. E mando água, né, Roberto? Mandei água ali com a mangueira. Bateu água no bagulho aí, ficou... Novo, ficou zerado. Os caras falam assim, mano, você mete água no negócio mesmo? Eu falei, ah, mano, a gente desenrola, mano. Tem não, que mas ser... tá top aí. Agora eu tenho certeza que vai funcionar 100%. Aí tem aquela vedação, né, a vedação da boia, né? Lembra que eu falei pra você que o seu tava passando? Aí eu, como eu tenho sempre um kit zerado aí, eu tenho um arsenal, mano, de coisa de carburador, mano. Você é louco, eu tenho bastante. Aí aqui eu costumo regular. Primeiro eu vou regular do jeito que eu sempre faço. Coloco sempre duas arruelas. No caso aqui ele tá com uma arruela de papel. Eu vou tirar ela e vou manter a de alumínio. Então, galera, terminei aqui o carburador do Robério. Entendeu? Tá aí, ó, eu deixei ele bem acertadinho, reguladinho. Eu sempre gosto de testar pra saber se ele tá vazando. Assim, eu pego uma mangueirinha assim, ó, uma mangueirinha, encaixo aqui na... Vou encaixar ela aqui, ó.
que achei aqui. Certo, eu encaixo ele. Sabe aquelas garrafinhas de soro? Eu uso bastante isso aqui. Aí eu... Bastante isso aqui não, eu uso a garrafa. Aí eu coloco aqui. Certo? E eu simulo a bomba. Eu coloco ela virado aqui e vai apertando. Vai apertando que ela vai encher a cuba. Automaticamente aqui eu vou saber se ela está transbordando, ou então também eu vou saber o nível que está de combustível. Entendeu? Se ela fica vazando. Apertando aqui, vai encher a cuba lá. Olha lá. Aí, já deu. Ela não vai mais. Então, galera, estamos aqui. Finalizei o carburador do meu amigo aqui, o Roberto aqui. Tá aí, já no lugar. E já tá anoitecendo, né, Roberto? A gente ficou aqui, mano. A gente mais conversou do que fez acontecer aqui. É, o papo bom é assim mesmo, né? Amizade, papo bom. Agora, ó, voa. Passa muito rápido. Tá doido? A gente conversou de tudo que vocês imaginarem aí, que foi bacana. Aí tá aqui o Fuscão aqui, pra quem... não assistiu os vídeos, acompanha a playlist desse Fusca Marrom Hulk. Muito bacana de verdade, a gente tá fazendo diversas coisas nele. Já fiz bastante coisa e ainda tem bastante caixa ali, entendeu? Mas é isso, faz parte aí. E aqui tá um carburador do Fusca do Robério aí. Meu, vou falar pra vocês, hein, mano. Esse aqui deu trabalho, mano. Eu nunca vi um carburador que eu precisei usar tanto calço, mano. Ó. Ele tava vazando muito conforme desligava o motor e tal. Acertei também aqui, ó, Roberto. Eu nem falei pra você. Ele tava solto isso aqui, ó. A molinha aqui, né? Aí eu acertei ele. Ele tava, conforme se acelerava, ele já acionava aqui o afogador, né? Aí eu consegui resolver essa questão aí também. Tem alguém mandando mensagem aqui. Ah, o Kleber do, né? Grande salve aí, Kleber. Aí aqui acontece o quê? Coloquei aqui, trocamos a junta dele aqui, acertei ele, regulei direitinho, fiz aquela precisão. Pra quem não sabe aí, eu dou muita atenção na questão da regulagem dessa mola aqui, ó. Essa mola que tem aqui, entendeu? Isso é muito importante, eu deixei ela bem precisa mesmo. Regulei a questão do ar combustível aqui, ó, aquela regulagemzinha na lateral. É só o Roberto chegar lá e colocar e boa. Ligar, tá aqui, ligar e ver o que acontece. Olha, ele vem até um extra aqui, ó. Uma arruelinha extra aqui, ó. Entendeu? E é isso. Então vou terminar com vocês aí. Obrigadão aí pra todo mundo que tá assistindo o vídeo aí. Tá o meu amigo Roberto aí. Você é louco, sensacional de verdade. Então é isso, beleza? Se inscreve no canal do Roberto, vai estar aqui na descrição aqui. Vou deixar aí o link do canal dele. E é isso, beleza? Bruto 79 do Zux Club, o Rob aí, ó. Valeu, forte abraço aí, galera. Tamo junto. Inscreve aí no canal aí, Bruto 79 aí. Tamo junto na parada, mano. Valeu, galera. Valeu, Ivan. Falou.